Pessoal, máquina de lavar Midea, um barulho na centrifugação. Nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês como ficou o funcionamento após a substituição do cesto. Foi feita a substituição pelo fabricante, tá? O cesto completo, incluindo o filtro, tá? O filtro é o da lateral do cesto. Aqui está o filtro, acompanha com o novo cesto, tá, pessoal? Primeiro teste após a substituição, tá? Então, vamos acompanhar o teste. Eu vou utilizar a opção rápida, lavar, enxaguar e centrifugar para fazer o teste na centrifugação após a substituição do cesto. Eu vou pressionar a tecla iniciar pausa e eu vou aguardar essa máquina, pessoal, passar pelo processo para que possamos observar como ficou a situação do desbalanceamento após a substituição do cesto. O cesto completo está incluso o filtro na lateral do cesto, mais o suporte do cesto. Vocês vão observar o que foi alterado pelo fabricante após o fabricante detectar que havia erro de fabricação relacionado ao cesto da lavadora de modelo MA500W13. Vamos observar que a máquina ela já ligou a válvula principal de sabão. A lavadora já está dispensando o sabão, tá? Vamos aguardar a máquina fazer o processo de lavagem. No momento da máquina enxaguar, já podemos observar se valeu a pena a substituição do cesto. Todo barulho dessa lavadora, pessoal, quando a lavadora não está trepidando, é apenas o desbalanceamento do cesto, é necessário que faça sim a substituição do cesto. Se estiver na garantia, o fabricante vai fazer a substituição do cesto completo, incluindo o suporte. Mas eu vou repassar para vocês nas imagens o antes e o depois. Para que vocês observem o modelo do suporte, como há uma diferença. Não adianta dar jeitinho. O cesto anterior, o original, sem ser a peça que está instalada no momento, que falamos assim, peça de reposição, não é isso? Eu vou passar para vocês nas imagens. Bom, pessoal, a máquina já avançou para a centrifugação e vamos para mais uma etapa. Vamos observar a velocidade de rotação no momento da centrifugação e, ao mesmo tempo, mais uma vez, vamos observar se vai haver algum desbalanceamento. Barulho no cesto após a substituição. A máquina está finalizando a drenagem e vai iniciar o giro do motor no sentido de rotação, no sentido horário. Vamos acompanhar a velocidade de rotação. Até o momento, nenhum barulho estranho. Antes da substituição, o barulho é terrível. É o momento que o cesto ele chega a danificar o tanque através do anel hidro. E esse anel hidro, antes da substituição, no momento do barulho, ele estava já danificando o plástico do tanque. Bom, a máquina praticamente melhorou 100% e vamos observar mais aí adiante.
após a utilização dessa lavadora, qualquer defeito que ela venha apresentar, eu vou compartilhar com vocês que estão inscritos no canal. E você que está chegando e se inscrevendo. Finalizando com mais um vídeo, eu agradeço a vocês que são inscritos no canal, a você que deixa um like, a você que deixa um comentário, que não desistam. Continue fazendo parte desse projeto humilde e vamos avante. Fiquem todos com Deus e até a próxima oportunidade.